Bom, há uma reunião com o SMAC, com o SAC, porque o SMAC não existia ainda. O que estou tenta um encontro com o Ministério da Comunicação semana passada, riba a petição de SAC, a pedir mais tempo para estudar o aporte que o outro trabalho de experto na, para o que trata a proposição nova para a organização de Carnaval de Aruba. E hoje nos reunimos para algo mais que 2 horas com membros de música, membros de grupo na UNI, como também membros de SAC, que está presente, de presença de Direx Cultura, como é órgão que está manejado, naturalmente, a execução de manejo de nível de cultura. Também membros de comissão que traz o rapporto, que está contestando perguntas e abrindo diante de qualquer grupo aqui. A reunião naturalmente não está uma fácil, mas me digo que na final, em todo caso, de reunião sim, nós arranhamos outro caminho com a palavra, com a luna, 10 horas e meia de manhã, o grupo Nanturlo vem junto para dar uma oportunidade durante o weekend para uma proposição que vem riba a mesa, de maneira que o rapporto está papo também, caminho para arranhar um fase transitória, em caso aqui, caminha com o vai dividir a tarefa para o que trata é diferente trabalho como se toma lugar e tem uma proposição que deriva mesa no momento aqui, caminha com o rato de bestur de SAC, o consiste agora em fase transitória aqui de presidente, que é aquela de pessoa de SAC, de um nome de SAC, vice-presidente, o grupo na UNI, e planning master, o vira uma pessoa que tu três grupos lo nomina conjuntamente, que vem um gente independente que lota e promete planning master. E bestuurto war ampliado, desse be dagliks bestuurto war ampliado a 6 pessoas. Caminha de 2 planning master e ora lota de man de SAC e secretários e de 2 secretários tem caso secretários tem caso aqui lota de man de grupo na UNI e de 2 secretários lota de man de música e assim ne haia participação maior de tur gente de grupo que compromisso com lo organizar Carnaval 61, conforme o rapporto, que vem trabalho conjunto com o tomo lugar aqui, e que para 62 horas, lo me ser organizar uma organização conforme o rapporto também, que é necessário para organizar Carnaval 62 em adelante.